Perna esquerda fechadinha, o Nicolas Neto no desvio, a bola vai passando na trave, o desvio! Gol! É da Duda Luzu brasileira, Alexandre Pinho, veja aí! Ele comemora, se ajoelha, agradece! A estética, a imagem da TV. Já abertura pro lado esquerdo, Alexandre Pinho. Na linha de fundo ele consegue cruzamento, a bola vem fechada, Rangel de cabeça! Gol! Na grande área, lá na esquerda, Alexandre dominou, tentou, um bola pro Paulo Rangel, na grande área, conseguindo o toque! Momento de expectativa total, vale vaga na decisão, Alexandre Pinho, gol, Vinícius ainda foi, hein, 5-5, e seguem as alternadas, Cláudio. Foi na bola o Vinícius, mas... Alexandre Pinho, é a Tuna querendo o terceiro gol, deu tapa e fez a falta. Falta. Alexandre Pinho agora foi empurrado. O passeio das mensagens do telespectador com a Tuna chegando do lado esquerdo. Alexandre Pinho bateu por baixo. Do lado esquerdo, boa bola. Alexandre Pinho consegue o cruzamento. Primeiro chance. Alexandre Pinho novamente consegue. Novo cruzamento, passou do...
chega e o Alexandre da equipe da turma da marcação. A bola bateu em cima do Alexandre. O Alexandre é fraco. Tentou passe de canhota ali o Paulo Rangel. Alexandre Pinho, veja aí o lateral esquerdo, Cruz Maltino. Ele contra o Daelson. Alexandre Pinho, vai entrando da área, preferiu rolar.